Já se perguntou o que é o fogo? Ele está aí desde os primórdios e ajudou imensamente a civilização humana. Sabemos que a chama fornece calor, luz e fumaça, sem falar que ainda afugenta animais caso esteja à noite na floresta. Fogo nada mais é que uma reação química, a propósito, a mais comum que vemos, onde o combustível aquecido gera fogo e o mesmo sempre se expande para onde tem mais oxigênio. O mais interessante é que a cor do fogo muda de acordo com o elemento químico que está presente, como podemos ver nos fogos de artifícios. E você, já brincou com fogo? Deixe aí nos comentários.